Basílica Histórica de Aparecida, capital Mariana da Fé. Amados devotos aqui presentes, são exatamente 3 horas da tarde. Todo o Brasil reza pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra com amor à Mãe Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. A Mãe nos reúne em sua casa e somos acolhidos neste amor maternal. Sempre que puder, fale de amor e com amor para alguém. Faz bem aos ouvidos de quem ouve e à alma de quem fala. Assim afirma Santa Dulce. Uma agradável tarde a todos os devotos que aqui se fazem presentes e a você que nos acompanha através da rede Aparecida de Comunicação e Mídias Sociais, portal a12.com, aplicativo Aparecida e também no canal do YouTube. Amados irmãos e irmãs, unidos em Cristo, nosso Mestre, nosso amigo, com Maria, temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o povo. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar que o Senhor fale aos nossos corações, nos alimente com sua força e nos dê a alegria que nasce da fé e da vida em comunidade e fraternidade. Quem se encontra com Jesus, propriamente encontra-se com Maria, sua e nossa mãe. Mulher eucarística, que continua a nos oferecer seu divino filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração de amor, aproximemo-nos da fonte eterna de amor, de salvação e libertação. Pois ela leva a comunidade a Jesus. Por isso, com alegria e com fé, cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Chamaste para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te e não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor, te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis agora a nossa visita, bem como a de todos os que depois virão visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós os adoramos e vos damos graças por todos os talentos e dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa e nossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio por esta Santa Eucaristia. E por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita de amor, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença real neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento.
Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também neste momento a Jesus vos pedir perdão por não reconhecermos, amarmos, respeitarmos a vossa presença no coração, na vida de cada irmão, de cada irmã, de modo especial os doentes, os mais sofridos, mais pobres, mais abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração amoroso e misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos, nossa existência e propósitos, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística em nossa comunidade, ou em qualquer outra que passarmos, possamos comungar também ali vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade, respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança e amor em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor em meio à guerra, na certeza de que vós estáis presente bem juntinho de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que, unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor e Salvador, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor e misericórdia, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Mais uma vez nos colocamos com fé neste breve momento de silêncio interior. Diante de Jesus Eucarístico, colocamos estas preces, esses pedidos e agradecimentos. De modo particular, rezamos por todas as mamães, mês de maio, mês mariano. Rezamos por todos os trabalhadores. Recordemos o dia 1º de maio, em que rezamos por todos os trabalhadores do nosso Brasil e do mundo. Rezamos também pelo descanso eterno do Padre Luiz Carlos de Oliveira, missionário redentorista, pelo conforto de sua família e dos nossos confrades. E neste momento, convido você, amado devoto, para que nos envie as suas intenções através do 0300-210-1210. Bênção do Santíssimo Sacramento. Jesus está dentre nós. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo. E a grande bênção que transborda de sua bondade a cada um de nós. Com fé, com alegria, cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo seu lugar. Vem a fé por suplemento, os sentidos completar ao eterno
e cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém, amém. Do céu lhes destes o pão, aleluia, que contém todo sabor, aleluia. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar, olhe por nós e sobre nós, derrame a sua bênção, Ele que vive com o Pai na unidade do Espírito Santo. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quem ama Jesus Cristo de coração nunca está de mau humor, assim afirma nosso fundador, Santo Afonso Maria de Ligório. Saudemos Jesus, nosso Deus, nosso Senhor, o ressuscitado. Viva Jesus Cristo! Cantemos. Jesus retorna ao sacrário, ao tabernáculo, e temos a certeza de que Ele cuida de nós. Bendito, louvado seja, bendito, louvado seja o Santíssimo Sacramento, o Santíssimo Sacramento. Acompanhamos a mensagem catequética, mensagem missionária mariana com o padre Cleiton. Saúdo você, minha irmã, meu irmão, aqui presente na Basílica Histórica. Você que está presente representa também muitas pessoas, sem dúvida, da sua família, amizade e da frequência à igreja lá no seu bairro, na sua cidade, na sua comunidade. Então, reze por eles e por elas. Nós nos unimos também, é claro, aos telespectadores, e que eles não são poucos, da TV Aparecida, do Portal A12, do Santuário, dos demais meios de comunicação. Cada um de nós traz no seu coração intenções próprias, específicas, e é bom lembrá-las sempre. Por exemplo, eu e o padre Tiago, aqui presente, nós estamos rezando também por nossos irmãos e irmãs redentoristas, que são membros de uma nossa organização chamada Conferência Redentorista da América Latina,
todos eles estão empenhados num processo de reformulação, reestruturação da congregação no mundo todo. Então, aí estão presentes uns 60 membros da nossa congregação que fazem parte dessa conferência e vieram de quase todos os países da América Latina. Termina amanhã o encontro deles, rezamos por eles, você também, porque você sempre acompanha o trabalho dos redentoristas aqui no Santuário de Nossa Senhora Aparecida. E ainda eu quero colocar aqui uma intenção pessoal, minha particular, por uma das minhas irmãs, aliás, é a caçula chamada Berenice, que está a caminho do santuário, e como tantos romeiros neste mês de maio, fazendo uma peregrinação a pé. Que cheguem bem pelo caminho e reforcem a sua união, sua devoção, união com Jesus, devoção a Maria. E hoje eu queria deixar, nesse breve tempo, a mensagem da tarde, consignada nestas palavras: Jesus ressuscitado vive entre nós, Jesus ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia, que assim seja, louvor a Deus, amém significa estou de acordo, é isso mesmo, e aleluia, louvemos a Deus por isso. Pois bem, nesse período do calendário cristão, todos nós discípulos e missionários desse Jesus Pascal partilhamos a sua Páscoa. Celebramos a morte e a ressurreição dele, o Senhor, durante esses 50 dias, até a festa da Ascensão e posteriormente, que termina o período com a festa de Pentecostes. Pois bem, são 50 dias de júbilo, meus irmãos e irmãs. Veja, a Páscoa não é uma data apenas do calendário para nós, e nem é mesmo só uma festa religiosa, muito até pelo contrário, ela é o cerne de todas as festas, comemorações, celebrações religiosas, católicas, cristãs, não é? E haja comércio ou não haja, haja ovo de Páscoa ou não haja, não importa para nós. O nosso pensamento, o nosso enfoque é Cristo que vive ressuscitado em nosso meio. Amém, aleluia. Pois bem, meus irmãos e irmãs, olha aí, a Páscoa, ela engloba todo o mistério da pessoa de Jesus, todo, desde a encarnação até a ressurreição e ascensão ao céu e envio do Espírito Santo. Então ela é fundamental para celebrar a fé, para a gente ser discípulo missionário, discípula missionária do Cristo Pascal. E para a gente entender o que isso significa na nossa vida, ser missionário, missionária, discípulo do Cristo Pascal. Nós não estamos recordando apenas a pessoa histórica de Jesus de Nazaré. Isso aí os evangelhos estão lá à disposição para quem quiser acompanhar e conhecer alguma coisa, né? É claro que no evangelho não está tudo. Está muito pouco, aliás, São João, terminando o evangelho dele, diz assim: isto que eu escrevi é para que vocês acreditem, mas saibam que mesmo que fosse escrito mais e mais em todos os livros do mundo, não teria sido escrito tudo. Mas é o mistério de Jesus Pascal que nós celebramos. Ele foi concebido no seio da Virgem, ele saiu de Nazaré, viveu primeiro na carpintaria do seu pai adotivo, São José, aprendeu a profissão, trabalhou. Ele foi ao culto na sinagoga da sua cidade. Ele saiu para a vida pública a fim de anunciar o Evangelho sobre o reino de Deus, convertendo as pessoas, convidando, mas não foi compreendido. Até nem foi compreendido no começo pelos mesmos apóstolos, porque foi depois perseguido pelas autoridades, criticado, sentenciado à morte, condenado à cruz, mas ressuscitou. Jesus Cristo ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. É isso que nós temos que viver, o Cristo da fé. A igreja é fruto dessa fé. Assim, por que nós estamos aqui afinal? Porque somos essa igreja pascal, herdeira da ressurreição dele, segura com certeza de que também está a caminho da mesma ressurreição e que nós vamos possuí-la um dia no céu, com ele, com Maria, pois somos os apóstolos e discípulos do nosso tempo, e é para todo mundo que nós devemos cumprir o anúncio da ressurreição de Jesus e dar dela testemunho pela nossa fé. Essa é a fé que mantém a Igreja Católica até hoje, após 20 séculos,
apesar de todas as críticas, perseguições também, provações, negações, divisões, a igreja, ela segue Jesus ressuscitado. E à frente dela está quem? Aquela que é a maior discípula. E você sabe que ela é Maria, e nós a invocamos como Mãe Aparecida. E com ela, nesses dias pascais, nós rezamos assim: exultai-vos e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia, aleluia. Podemos ficar de pé e continuar, portanto, nossa exaltação, venerando Nossa Senhora, a primeira ressuscitada do seu Filho. Louvor a Nossa Senhora Aparecida, magnífica. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe Padroeira, louvamos, adoramos vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. Neste momento, nós nos unimos a vós naquele vosso hino de louvor, agradecimento a Deus por todas as graças que também por vossa intercessão nós já temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, mas acolhe Israel, o povo eleito, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Amados devotos, acompanhamos com fé e esperança este momento da bênção da água e agradeçamos a Deus Pai que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes uma água que jorra para a vida eterna, e vós nos destes pela água e pelo Espírito Santo a graça do novo nascimento, nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre a água que aqui vos apresentamos, bem como sobre aquela que também vos é apresentada neste momento por nossos irmãos e irmãs que em algum lugar estão rezando conosco. Derramai a graça da vossa salvação, da vossa bênção, a fim de que ela, abençoada, possua a força divina para nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda motivo de fé, confiança para as mães grávidas que esperam um nascimento feliz de seu filhinho, de sua filhinha. Que elas alcancem, depois de nascidos, levá-los ao santo batismo. Vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Momento da nossa consagração à Nossa Senhora Aparecida, consagremos as nossas mamães, vivas e falecidas, consagremos também todas as mamães grávidas. Ter Maria por mãe é uma grande graça, renovemos nosso amor e nossa devoção.
Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Nossa Senhora Aparecida. Juntos rezemos pelo nosso Brasil. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai vosso Brasil. Amém. E o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão desta mãe bendita, Maria, que chamamos Mãe Aparecida, padroeira nossa da pátria brasileira, que a alegria, a paz, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo, desça sobre vós e vossas famílias, convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. E agora, bonitos nossos vivas, viva o ressuscitado! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva São José! Viva! Quem ama Jesus Cristo de coração nunca está de mau humor, assim afirma nosso fundador, Santo Afonso Maria de Ligório. Obrigado a você, amado devoto, que rezou conosco nesta tarde, e a você presente aqui na Basílica Histórica. O verdadeiro devoto de Maria jamais se perde. A fé está no ar. Acompanhe a nossa programação, que com dedicação e amor é preparada para que chegue ao seu lar. Fique agora com Santa Receita, uma abençoada terça-feira. Cantemos. Graças vos damos, Senhora, Virgem por Deus escolhida.